Tá aí a apresentação aplaudida da atleta do Canadá, Isabella Onishiko. Parece outra ginasta hoje, né? Ontem ela estava contida, fez uma apresentação muito fraca, errou. Hoje ela já acertou aí a segunda final. Esse aí é o Tsukahara, um mortal com pirueta. Uma acrobacia considerada de dificuldade alta. Uma sequência acrobática com dois mortais. A parte coreográfica dela é muito boa, ela é bastante expressiva, ela tem uma apresentação artística boa. Aí, olha, cravada a última sequência. Vamos ver a nota do Tim Golani.